Tá? Em Macaé, a mudança do tempo tem deixado a Defesa Civil em estado de atenção. Vamos ver. As nuvens carregadas tomaram conta do céu de Macaé, condição favorável para a chuva. Segundo o INMET, Instituto Nacional de Meteorologia, o volume pode variar de 20 a 30 milímetros por hora ou chegar a 50 milímetros ao longo do dia, o que mantém a Defesa Civil do município em estado de atenção. É um índice que, se ele acontecesse de maneira isolada, não associado a um evento como foi, por exemplo, o evento da semana passada, ele não traria tantos transtornos assim para a cidade, porque dentro do nosso quadro de alerta e alarme, ele manteria ainda uma condição de moderada a forte. Mas como já tem acumulados significativos, então isso demanda solos encharcados, com dificuldade de escoamento, vai dificultar o escoamento, então vai favorecer o escoamento superficial, que é o grande vilão aí para a questão do desastre. A água, né, ela vai ter dificuldade de buscar o corpo hídrico central. Esse encharcamento também em área de encosta pode trazer risco de deslizamentos. Durante o fim de semana, o tempo chuvoso causou alagamentos nas ruas ao redor da cidade universitária e no bairro Campo do Oeste. No assentamento Maria Amália, foi registrado o maior índice pluviométrico, 126 milímetros em 24 horas. Moradores ficaram ilhados. Essa mudança do tempo foi influenciada por uma zona de convergência do Atlântico Sul, né, que trouxe dias chuvosos aqui para a nossa região. Tivemos acumulados significativos, tanto na região serrana do município quanto na área urbana. O município até suportou muito bem, né, a bacia da região do Soimar, né, onde tem um sistema de macrodrenagem, deu uma resposta significativa, né. Tivemos acumulados de mais de 132 milímetros ali nessa região nesses dias, e tivemos poucos pontos de alagamentos, alagamentos onde ainda a obra está em execução, no caso do Novo Horizonte. Na região mais ao norte da cidade, né, pontos conhecidos também, como Nova Holanda, Nova Esperança, que também estão passando por intervenção de obras, onde está sendo feito um piscinão, né, para reter toda essa água. Apesar do volume de chuva ser considerado fraco, os corpos hídricos que recebem a água ainda estão cheios. Essa condição, associada aos índices pluviométricos previstos para os próximos dias, podem provocar alagamentos pontuais, a elevação de nível de rios e canais, além de transtornos no tráfego urbano. No Centro de Monitoramento e Operações da Defesa Civil, as equipes acompanham as condições do tempo, com o plano de contingência pronto para a atuação em casos de fortes chuvas. O plano de contingência ele já prevê esse nível de atenção, então até esse estágio operacional ele já está registrado dentro do plano de contingência, e as agências, as organizações, os serviços, né, que ali estão, cada um com a sua responsabilidade dentro do setor público, já foram acionados, estão avisados, então a gente já tem realmente uma contingência montada, né, para caso aconteça algum tipo de situação adversa, a gente tenha como atender a população da melhor maneira possível.